Opa, tudo bem? Como é que vai? E pessoal, hoje é um dia, digamos que triste para quem faz compras no Ali. Nesse dia 15 agora, nesse domingo, acabou de ser implementado aqui, bem recentemente, o sistema do tão temido remessa conforme. Ou seja, os preços das coisas aqui no site vai ter um certo aumento ali na hora de você finalizar a compra. Eu vou conferir com vocês aqui os preços dessas coisas. Tá um pouquinho meio confuso ainda esse sistema, porque tem algumas coisas que já, né, tá funcionando normalmente, né? Você tá vendo o aumento do preço ali na hora da finalização da compra, mas tem alguns produtos que eu vi aqui que não tá acontecendo nada, né? Estranhamente, né? Então eu acho que com o passar dos dias aí vai ficar mais fácil de entender ali. Pode ser que todas as coisas já vai ser cobrado imposto. Tem uma página inicial ali que mostra, né, alguns produtos já, como esses que estão aqui. Basicamente, de tudo que eu vi aqui já tá sendo cobrado ali um certo imposto já, né? Sendo que já é cobrado em todos os produtos, não importa o valor, aumenta ali cerca de 17%, que é o imposto do estado, que vai para tudo. Já as coisas que são acima de 50 dólares, nossa, vai ter um aumento de ridiculamente 92%. Já vou começar com um exemplo aqui de um produto que é acima dos 50 dólares. Essa placa de vídeo aqui, a RX 5700 de 8 GB. O preço dela, 644. 50 dólares hoje, tá mais ou menos 252. Aí quando você vem aqui em comprar, vai aparecer a facada bem ali, impostos. Cara, que absurdo. Só de imposto, 597. A placa de vídeo dobrou o preço praticamente, né? E o total deu 1.241. E acontece o seguinte, né? Você já paga o imposto aqui na hora da compra. A chance de você ser taxado nessa placa de vídeo aqui na alfândega é zero, né? Porque você já foi taxado aqui já na compra já, né? Você já pagou o imposto. Tudo bom, né? Assim, se é que tem um lado bom, né? Parece que vai ser entregue mais rápido. Eu acho que vai continuar a mesma coisa de antes e talvez deve adiantar. Tá no máximo uns 3 dias, cara. Não sei. Eu vou, né, fazer algumas comprinhas aqui de algumas coisas mais baratinhas para ver como é que vai estar o prazo de entrega. Mas vamos continuar vendo aqui. E eu coloquei aqui, ó, 92% de 644, que é o preço da placa. Deu isso mesmo, 592, né? Só que aí que tá cobrando tão pouco a mais, né? Uns 597. Agora eu vou ver uma coisa mais baratinha, né? Bom, vamos lá. O mousepad, o PK Control, né? Esse mousepad, já fiz um vídeo dele. É, para mim, o melhor mousepad que você pode comprar de custo-benefício. Preço normal dele, R$ 89. E eu venho aqui em comprar e aparece que o imposto dele é aumenta R$ 20 no preço dele e tem um frete também, né? Então, com o frete, deu cerca de R$ 40 a mais aí. E nesse caso aqui, tá sendo cobrado 17%. Eu até coloquei aqui 17% do preço do teclado, deu R$ 15. Então, deve estar somando, tem mais algum porcentagem, algum outro imposto aí, talvez do próprio frete aqui, eu acho. Deve estar sendo cobrado o imposto no frete, somando com o imposto do preço, cara. É um imposto em cima de imposto, cara. É uma coisa ridícula. Talvez seja isso. Olha, eu ainda acho que vale muito a pena, tá? O PK Control mesmo estando por 112. Vamos ver outras coisas aqui. Vamos ver os nossos queridos mouses. Cara, o que sona? Tô curioso para ver o que sona. O preço normal do que sona é mais ou menos esse aqui mesmo, 208, por aí. Se eu vim comprar, tá sendo aumentado o preço dele de R$ 35. Cara, é. O que sona ficou com o mesmo preço de antes, porque parece que teve algum desconto aqui. Tá 172 e o imposto deu 35. Estranho, né? Tipo, ali já mostrou o preço com o imposto. Aí, ó, 72 mais 35, 208. Eu coloquei aqui 17% de 208 e deu realmente 35. Então, assim, nessas compras que é abaixo de 50 dólares, né? Vai aumentar ali, parece que no mínimo 17% do preço dos produtos. Acima de 50 dólares é aquele absurdo de 92%, que é meio que a soma de todos os impostos combinados ali. O preço aqui do nosso querido G435 parece que deu uma aumentada, porque geralmente ele fica por volta de 240, tá 291 aqui. O imposto tá dando aqui 49. Aqui aparece o preço original dele de antes. E o preço total com imposto está dando 291. Nesse headset, também no que sona M600 que eu mostrei, já mostrou o preço total com imposto somado aqui. Mas tem alguns produtos que eu vi que o preço com imposto somado total só aparece na hora do carrinho ali. Como, por exemplo, esse controle da 8BitDo. Está 144 aqui, só que o preço total dele só aparece mesmo aqui, né? Com imposto somado, é dar R$ 173. Beleza, vamos continuar vendo aqui as coisas. Agora, o estranho que eu tava falando é que tem alguns produtos que não tá aparecendo sendo cobrado o imposto. Por exemplo, um teclado aqui da Mathutech, 542, né? Quando eu venho para comprar ele, não é cobrado nenhum imposto. Tá vendo? Então eu tenho duas hipóteses aqui. Talvez, né,
nem todos os produtos ainda estão fazendo parte do Hermes Conforme. Uma outra teoria também é que talvez o AliExpress deve estar dando a opção para alguns vendedores de querer entrar ou não no Hermes Conforme. Então, caso você for comprar um teclado desse aqui da MathTech, por exemplo, você vai ter chance sim de ser taxado na alfândega, ou você terá a chance de não ser taxado. Então, assim, você não vai pagar o imposto aqui, mas você terá a chance de ser taxado ou não na alfândega lá. Pessoal, isso aqui que eu falei é só uma coisa que eu acho, não sei se é realmente o que está acontecendo. Um outro do teclado aqui também, ó, que é mais de $50, né, o Drunk Deer, que é aquele teclado bem parecido com o Urin 60HE, ainda vou fazer vídeo desse teclado, também não está sendo cobrado imposto, tá vendo? Só está sendo cobrado o frete aqui, ó. Meio que uma situação interessante aqui é são os da AIGO. Até 235, o imposto que aumenta R$48. Passou disso, foi para 268, né, mais de $50. Olha, estranhamente também aumentou pouco o imposto, 53. Agora, se a gente for para R$300 aqui, é um kit que vem com mais fãs, né, aí a coisa já fica feia. R$274 de imposto que aumenta. Então, assim, só fica meio que viável comprar o kit de até 7 fãs. Vamos ver aqui como é que tá o preço do Attack Shark, que é um mouse que ainda vou trazer. Ele é bem parecido com o Kisona, R$155. Ó, nele tá sendo cobrado o imposto. E aqui nele, tá vendo? Já não aparece o preço aqui com o imposto. Igual tá aparecendo aqui no Logitech G435. Quando você vem pra comprar ele, aparece o preço original dele, que apareceu ali atrás, mais o 17% ali, ó, 31%. Outro teclado aqui que eu vou trazer também, muita gente pediu pra trazer, que é o teclado da VGN. Tô bem curioso pra ver esse teclado, ele parece ser muito bom. Eu peguei nessa cor aqui, ó, com Sweet Silver. O preço dele aqui tá aparecendo R$275. Eu venho pra comprar, também não aparece o imposto ali, ó, sendo cobrado também não, ó. O que eu tô vendo que tá mais parecendo são as coisas que tá aparecendo mais aqui na página inicial do Ali. Que nem essa luva aqui, que é uma luva de não sei o quê. Aí, ó, imposto dele, R$5 de imposto. Quero ver aqui os controles da 8BitDo, a versão Ultimate, que é aquela versão mais de $50, né, R$300. É, também nada aqui. Eu vi aqui agora um 8BitDo dessa loja Game Time Store, e assim, R$300, né, é a versão Ultimate lá com Bluetooth e tal. Aqui, gente, é, olha que absurdo, R$284 de imposto. O preço dele vai pra R$590. É aquilo que eu falei, praticamente dobra o preço, né, e essa versão aqui, geralmente o preço dela original é na faixa dos R$300 mesmo, mas agora, né, pelo menos nessa loja aqui, tá tendo esse valor. Eu tô vendo aqui alguns processadores Ryzen também não tá sendo cobrado imposto. O Ryzen 5 5600, aí 604, não tá aparecendo imposto. O 5600G também nada de imposto. Pessoal, parece que as Asgard, Codebase, as Valkyrias 297, Tommy da facada, 266 de imposto, 554. Ou seja, são memórias muito boas, mas, poxa, cara, fica meio inviável, né? Você pagar o dobro ali, né? Quero ver aqui o preço da telinha, que é aquela que eu tenho ali. R$200, deve aumentar pouco aqui o preço dela. Ah, também não tá sendo cobrado. Machine K500, tá sendo cobrado o imposto. Cara, o Machine K500 ficou meio que o preço original, entre aspas, sem estar em promoção. Esse teclado aqui também eu vou trazer, ó. Muita gente tá pedindo. Ele já chegou pra mim, eu vou fazer um custom nele. Parece que é muito bom esse teclado, cara. Cara, uma coisa que eu acho que vai ser salvação também, gente, vai ser fazer isso, cara. Se a gente quiser meio que montar um teclado nível MathTech, vai ser meio que comprar partes separadas, assim, montar pra não pagar um imposto absurdo, né? Aí nele tá sendo cobrado imposto, ó. R$37,217. Foi o preço que eu paguei nele alguns dias atrás. Tá meio com meu. Aí eu pago, cara, eu paguei até mais, velho. R$230. Com imposto ser mais barato, cara. Aí, cara, poxa, aí é sacanagem. Eu vou fazer um custom bem maneiro nesse kit, acho que vai ficar muito maneiro. O teclado Cido também foi de base, teclado da Apple Maker, ó, R$617, R$300 de imposto. As teclas Pudgings, aquelas baratinhas, foi pra R$90, que é o meio que o preço dela antes. O NVMe da Move Speed, que é aquele bom pra caramba, por enquanto não tá sendo cobrado imposto nele. Cara, o Moto Speed da Monshark M3S Mini, nesse link aqui que eu tô vendo, foi de base também, ó. A versão componente de 2000, ó. R$290 de imposto, R$604. Minha nossa, complicado, hein? É, gente, cara, estranho, né? Algumas coisas aqui tá sendo cobrado imposto, outras não. E eu acho que alguns produtos aqui do que eu mostrei também ainda tá com preço até que muito bom, mesmo com imposto ali. Parece que não aumentou o preço nada, né, cara? As teclas Pudgings ali, por exemplo, R$90. Aquele teclado que eu vou montar custom, cara, eu paguei alguns dias atrás, eu paguei 230. O imposto tá menor. Como assim, né? Algumas coisas realmente aumentaram um pouquinho de preço. Algumas coisas aparecem já o preço que já sendo cobrado junto com o imposto, outras não. Outras só aparece o preço sinal na hora de finalizar a compra. Então tá assim muito estranho ainda, né? Então acho que
talvez com os dias aí fique mais fácil de entender, eles devem melhorar isso. E pode ser que alguns vendedores não estão meio que aderindo, né? Por isso que não está sendo cobrado imposto em certos produtos. Mas aí você vai ter a chance de ser taxado lá na alfândega, provavelmente. E outras coisas aí tá com preço absurdo, né? Que aumentou, dobrou praticamente. E o que que eu vou fazer, pessoal? Eu vou testar algumas coisas aqui. Eu vou fazer algumas compras para poder testar como que vai estar acontecendo quando chega lá na alfândega, dessas coisas que já está sendo cobrado imposto. Vou dar uma olhada aqui, devo comprar talvez algumas 4 coisas no máximo, eu acho. Eu espero que pelo menos, né, a entrega realmente seja mais agilizada. Vamos ver. O que que vocês acharam? Se for possível, comente aí. Vou ficando por aqui. Até o próximo.